coolest sport in the world. Now, here we are once more, seeking the WRL Cup. Many are returning, eager to compete yet again. Some are making their WRL Arena Racing debut, while others will be returning for darker reasons, for money or revenge. Driving are forces that seek to control and corrupt everything that is good in racing. Salve, salve galera do YouTube, aqui quem fala é o Sturt, e cá estou aqui trazendo Speed Racer The Video Game para vocês. É um joguinho de corrida que eu não imaginava que existia pro PlayStation 2. Eu tava fuçando, sabe, na internet, procurando algum jogo bom de PlayStation 2 e tal, e acabei achando Speed Racer. Aí eu pensei, pô, legal, vou baixar pra ver, né, se o jogo é bom, se não é. Daí eu baixei, cara, que jogo foda. Deixa eu só diminuir aqui pra não ficar alto na minha orelha. Aceitar, vai salvar, né, pá, né? Pronto, salvou. Deixa eu colocar o outro fone aqui pra mim ouvir o jogo nas duas orelhas, porque o jogo tava tão alto que eu não conseguia nem ouvir direito a minha voz. Quer dizer, eu não a minha voz, né? Tava muito alto, tava estourando a minha orelha. Speed Racer, que eu posso falar? É um joguinho simples, né? Como vocês podem ver aqui, tá o tutorial, que você vai aprendendo como fazer os bagulho doido. E só um momentinho aqui, que estão me chamando, peraí. Pronto, voltei. Deixa eu colocar o fone aqui na minha orelha pra ouvir o jogo, senão não dá, né? É um joguinho simples de corrida. Lembra o que eu trouxe pro canal, o Corrida Maluca? É basicamente igual Corrida Maluca, não tem muita história, sabe? É só correr e já era. Foda-se, não, né? É só correr. Eu joguei um pouquinho, né? Como vocês podem ver, tem o campeonato, uma corrida e tomada de tempo. Aqui o campeonato, você vai liberando as fases. Tem a categoria 1, que é como se fosse o fácil. Na categoria 1, você corre contra 7 pessoas, 7 NPCs, né? Na categoria 2, é como se fosse o médio e você corre com 10. Contra 10, né? Na verdade, contra 9, você é o décimo. E a categoria 3 é como se fosse o hard e você joga contra 11 corredores. A categoria 1, pelo que eu percebi, todas as categorias têm esses números de campeonato. Os símbolos que vocês estão vendo ali do lado são as fases, as corridas que tem liberada para você, entendeu? E são diversas, acho que são 8 fases, e elas têm diversas, como que eu posso dizer, tem o treco anti-horário e horário, né? Você pode correr ela pela metade, né? Metade de uma parte da corrida ou ela inteira. É difícil explicar, saca? Quer ver? Se eu vim aqui, ó, em uma corrida, categoria 1, escolher aqui, ó. Ó, eu tenho essa aqui liberada, que é sentido anti-horário médio, aí tem o sentido anti-horário curto, e assim vai, entendeu? Você vai liberando esses bagulho doido aqui, que é o sentido horário, anti-horário, aí tem curto, tem médio, tem longo, e por aí vai. Todas as fases são assim, tá? Aí você pode escolher para jogar só uma corrida, né? Mas vamos mostrar aqui o campeonato para vocês verem o jogo por completo e por aí vai. É um jogo... eu fui mexer no fio. É um jogo simples, né? Que não tem muita história, é só correr. Tipo, foda-se, só correr. Tem os personagens. Normalmente você vem com a Trixie, o Speed Racer, o Racer X e o Jack já liberado. Eles já vêm liberado. Quando você vai fazendo os campeonatos, você vai liberando mais personagens, que nem a Rosie. Eu liberei quando eu completei o primeiro campeonato.
E o Snake eu liberei quando eu completei o segundo campeonato. E assim você vai liberando os outros corredores, pelo que eu percebi enquanto eu comecei a jogar. Deixa eu ver aqui, é um personagem pra ir. A Trixie... Vou jogar com esse cara aqui que eu não joguei com ele ainda. Então vamos ver. Não, vou jogar com ela. Melhor no seguro, né? Vamos fazer o seguro. Que eu gostei de jogar com ela. Mesmo que a aceleração não seja tão boa assim, a velocidade é boa. E o manejo também é legal, né? A força, é. Bora. Aqui vai mostrar o carro dela, né? Como vocês podem ver. Carro Trixie, piloto Rosie Blade. Todos os corredores são assim. Você seleciona o corredor e vai mostrar o carro do corredor, né? Não tem escolha de carro, né? Só tem a escolha do personagem, porque cada personagem tem o seu carro. Então não tem como você pegar, sei lá, a Trixie, a Rosie Blade, né, na verdade, e jogar com o carro do Speed Racer, porque o carro é do Speed Racer e não da Rosie, né? E esse é um jogo que é de um desenho da década de 80. É, pra vocês terem uma noção. É, eu lembro que quando eu era moleque eu assistia na Record, né, que passava Speed Racer lá naquele negócio da Record lá. E eu assistia lá. E a música tá alta ainda. Aqui eu posso começar a corrida direto, como vocês podem ver. Pedidos de aliança são pessoas que querem fazer amizade comigo, né? Ou seja, elas não irão me atacar, me atrapalhar durante a corrida se eu fizer a aliança. E tem o meu rival, que é esse Gotorn aí, sei lá. Alianças é onde você pode aceitar fazer aliança com o pessoal aqui. Fazendo aliança, eles meio que não vão te fuder, tá? Mas, cara, eu não vi diferença... Porque eu sinto que eles estão ali para me fuder, de qualquer forma, mesmo se eu aceitar aqui, entendeu? Eu não vejo diferença deles pedir aliança, porque eu aceito uma boa, mas sei lá, não vejo muita diferença não, porque eles continuam me fudendo de qualquer jeito. Esse jogo, diferente dos outros de PlayStation 2, você corre com o R2. Tá alto pra caralho o áudio ainda. Não tem como mexer no... Aqui você corre que nem os jogos de hoje em dia, do Xbox, One, ou até mesmo do PlayStation 4, você usa o R2 pra acelerar. O quadrado e o círculo, você pode jogar o seu carro pro lado, para os lados, pra poder acertar os inimigos. O objetivo é você chegar em primeiro. Mas, durante a corrida, você pode agredir os corredores também, né? Pra poder... Olha lá, tá vendo? Os caras tretando ali. E você ganha pontuação. Em tentar ferrar com os caras. Como é aliado, você não pode bater neles. Porque assim você evita de causar treta com eles. Assim, eles podem ser o seu aliado. Mas... Né? Eita lasqueira. O ruim é ficar no canto, cara. Eu achei essa jogabilidade meio estranha também. Ela é meio dura, sabe? Eu não sei se é por causa do carro que eu tô usando, que ele não é muito, sabe? Muito firme. Eu não sei ainda. Eu só sei que ele é meio, sabe? Meio duro. Meio molenga. Eita lasqueira. Voei alto agora, hein? Todo mundo me passou. É que é foda você prestar atenção no que você tá fazendo no jogo e no que você tá falando, saca? Eu acho bem difícil pra mim isso. Ainda mais um jogo assim. Ai, caralho. Dá pra você fazer drift, mas eu não manjo ainda de fazer drift no jogo. Eu sei fazer? Sei. Eu fiz todo o tutorial pra aprender a fazer. Olha. Caralho. O da hora que os carinha, quando eles passam você, eles ficam falando, né? Olha lá. O cara
completou na primeira volta ainda. Nossa, passei geral agora. E tem esse speed up que eu vou pegando, como vocês viram. Que eu consigo... É tipo os turbinhos. Não os turbo que fica parado ali. E eu não sei se eu acertei um aliado. Porque se eu acerto um aliado, ele para de ser meu aliado, né? Mas esse jogo é muito divertido, cara. Vamos lá, rapaziada. Vocês estão freando aí. Ali em cima, como vocês podem ver na volta, tá mostrando, né, a... Eita lasqueira. Os caras estão se agredindo ali, velho. Onde tá mostrando a volta ali, vocês podem ver que tem um círculo verde. Aquilo ali é a pista, tá? É o tanto da pista que eu já percorri. Deixa eu chegar mais... Eita! Oxi! Ah, tá de sacanagem, cara. Não. Nossa, velho. Me fuderam, cara. Ah, vou usar minha arma secreta, mano. Tá querendo guardar pro final, velho. Pera aí. Pronto, vamos usar minha arma secreta agora. Queria usar, mas vou usar, né, mano? Esse é o turbo, tá? Ali embaixo, como vocês podem ver, tem o boost. Se eu conseguir 4 boosts, eu consigo fazer esse boost meio cheio de cogumelo, sabe? Parece que eu virei o Mario e me empanturrei de cogumelo. E daí eu consigo entrar num, sei lá, cara, em um mundo aleatório. Aí, ó, melhor volta, tá, beleza. Aqui a pontuação, normal como qualquer outro jogo. E é isso. Eu posso ver o replay. Eu fiquei impressionado do jogo dar essa opção de replay. Caralho, minha orelha já tá doendo já, velho. E vamos pra próxima corrida. É um joguinho simples. Você pode atacar os seus inimigos. Você pode pular o carro pra cair em cima dos caras. O quadrado e o circo, como eu falei, eles atacam para o lado. O X, você consegue girar o carro, parecer o peão da casa própria, pra poder atacar os caras. O L2... Ele é o turbo, né, como eu falei. E o R1, ele é o freio. R1, tá? O L1 eu não lembro o que que faz, não. E o triângulo você olha pra trás. Vamos aqui, alianças, vamos aceitar também. Vamos ficar todo mundo amiguinho. Ok. Pra quebrar o cara lá. É chato isso? É. Ah, tem o turbo, né? O turbo... No início da corrida, você tem que acelerar, aí antes do gol, você tem que soltar e acelerar de novo, pra ele dar aquele turbo, sabe, no início da largada. É que eu esqueci, eu lembrei agora. Olha o tubo. Eita lasqueira, tem um cachorro aqui. A Sturt, dá pra girar no tubo? Dá pra girar no tubo. Fazer tipo GTA V. Acho que quando eu tô com um monte de aliado, eles não me batem. Isso é bom. O ruim é que eles não ajudam muito não, cara. Nossa, é pequena a pista, hein? Olha, já terminei a volta. Viu? Eu apertei o X pra... poder centralizar, né?
Poxa, os caras estão me agredindo, velho. Vocês vão ficar me agredindo mesmo, bando de condenado? Caralho, eu fui pegar o turbo e não peguei, velho. Pegar esses turbos ajuda muito, cara. Esses speed up. E como eu falei, é um joguinho simples. Não tem muito o que falar sobre ele, né? Ó, o triângulo, olho pra trás. Vamos usar o turbito aqui que eu tenho, o boost. Tá acabando a fase mesmo. Acabando a corrida. É, foi legal. Todo mundo ficou, né, amiguinho meu. Ganhei 10 pontos. 20. Vamos para a próxima corrida. Mas estou mostrando para vocês. Eu gostei bastante do jogo. Achei ele bem divertido, bem descontraído, vamos dizer assim. Por mais que seja um joguinho simples, que você só vai e foda-se, sabe? Não tem muita história, não tem objetivo. O único objetivo do jogo é você ferrar com os carinha, né? E vamos deixar mais emocionante? Vamos quebrar a aliança? Vamos ver. Vamos quebrar a aliança dele. Vamos quebrar a aliança de 3. Vou ficar só com 3. Pronto. Só pra, sabe? Ficar divertido. Agredir algumas pessoas. Ah, não consegui o turbo. O turbo no início, né? Você dispara, né? Quando você consegue. Tem que ter só o rival, não tem graça, né, mano? Tem que agredir os caras assim, ó. Ah, e ali, ó, na barriga, na ali do lado do velocímetro, tem uma barrinha verde chamada Health, que é a minha vida. Ou seja, os carinhas que me atacam, eles podem explodir o meu carro, tá? Eles podem me agredir pra explodir o meu carro. Caralho, foda que eu entro nessa berola aí e não consigo sair. Eita lasqueira. Ai meu Deus, que aconteceu ali, cara? Vamos lá, rapaz. Vamos girar então. Eu entro nessa berola, não consigo sair, velho. Como vocês viram, os carros não caem da pista. Mesmo se te baterem ou você bater neles, eles não caem da pista, né? Acho que vocês já perceberam isso. Volta final. Eu não peguei o bagulho doido ali, cara. Você ganha pontos por bater nos carinha. Caralho, velho. Caralho, o que tá acontecendo, mano? Tá vendo? Esses aliados eu não sei nem pra que serve, saca? Pelo que eu entendi, eles não te agride. Isso é bom. Só que eles só te atrapalham, sabe? Fica te empurrando, fica batendo assim, sabe? Dando uns totózinhos na sua bunda. Só isso que eles fazem. Pra mim, eu não vejo nenhuma diferença deles, se eles estão ajudando ou não, sabe? Que assim, quando você tem a versão de aliado na sua cabeça, tipo, aliado pra mim é o cara vai estar te ajudando, vai estar ali fortalecendo e tal. Mas aqui, sei lá, eles estão mais atrapalhando do que ajudando, saca? É. Acho que é porque é o começo do jogo, né? E eles não estão fazendo muita coisa. Eu só joguei um pouquinho, não joguei o jogo todo ainda. É bom pra distrair, pra você, sabe? Sei lá, você tá, ah, não sei o que jogar, tal. Um joguinho meio besta, tal. Vou jogar Speed Racer. Ah, e lembrando, esse jogo aqui, pelo que eu percebi, ele não tem aquelas armas malucas que o carro do Speed Racer tinha no desenho, tá? Ou seja, no jogo, o Speed Racer não tem aquelas armas malucas que ele tinha.
Não conseguiu Turbex. Essa música aqui parece de ritual satânico. Vamos lá. Poderia ter batido no cara, mas não bati. Ah! Como falei, mais emoção, né? Vamos trazer emoção, agredir os caras. Sai da berola, meu Deus. Sei lá, cara, eu consigo voltar pra berola de uma maneira que eu não entendo, cara. Ah, é um aliado. Oh, oh, oh. Uia, que cretino. Sai daí, filha da puta. Uia. Nossa, eu fiquei girando, cara. Eu esqueço que pra parar de girar, eu tenho que soltar o acelerador. Só que você acha que eu lembro? Esses bagulho aí, que eu não sei o que que é. Nossa, acertei alguém, cara. Pelo jeito passar nesse treco aí vai me fuder. Então, vamos evitar, né? Ó, tem mais um boost ali, tá vendo? Lá embaixo, embaixo do velocímetro. Tem três setinhas azul, quer dizer que o meu boost tá no terceiro. Eu tô com três boost guardado. Tentei acertar o Manolo ali, ó. Ah, você me dá nos nervos? É, vem cá então. Vamos brincar. Eu errei. Ah, trouxa. Vou agredir os caras. Tô puto com vocês agora. Ah, eu posso fazer isso também com o analógico esquerdo. Pular pra frente, pular pra trás, pular pro lado, fazer essas manobras meio malucas. É que assim, você tem que calcular bem pra poder cair em cima do Manolo também, né? Se você não calcular, você não cai em cima. Cara, essa volta é longa, hein? Ô maluco, nós somos aliados, você tá me agredindo? Então assim, se você fica apanhando muito de algum carinha, a sua vida vai abaixando. Quando você fica sem vida, seu carro explode. Que nem quando eu caí do buraco lá e explodi. Os caras estão tretando ali, é o meu aliado. Um cara que não é aliado. Vamos agredir você também, maluco. Nossa, eu fugi do speed up, cara. Vai chegar no túnel daqui a pouco, né? Espero que ninguém me agrida. Caralho, não termino o loop, velho. Esse é um jogo que você vira a cabeça pra um lado, vira a cabeça pro outro. Dá até tontura, cara. Eu não tô tonto, mas... às vezes dá uma leve, sabe, tonturazinha assim, sabe? Olha que cretino! Oh. Nossa, o cara me agrediu no ar, velho! Meu Deus, os caras estão me agredindo demais. Olha a minha vida. A Estúdio, como faz pra encher a vida? Eu não sei. Ainda não sei. Infelizmente eu não sei disso ainda. Não aprendi. Tô aprendendo agora. Vamos ver. Minha vida tá no fiofó ali já, olha. Tá piscando, cara.
correndo aqui. Ah, tá enchendo. Ah, é só correr. Beleza. Ai, eu perdi o speed up. Não sei se foi uma boa usar. Mas usei o turbinho. É, foi uma boa sim. É, né? Na hora do desespero. Aí eu ganho pontuação, ó, tá vendo? Eu fiz 10 pontos por ganhar a primeira. Daí eu fiz mais um ponto por melhor volta. E mais 3 pontos por agredir os caras. Tá vendo? Eu ganho uma pontuação por agredir os caras também. E o total de pontos foi 14, né? Você fazendo a soma 10, mais 1, mais 3 dá 14. E acho que finaliza lá a... Eu coloco em continuar. E finaliza o torneio. Vai liberar, acho que a categoria 2. Olha lá. Primeiro lugar, o Rosie Blaze, que fui eu que... Né? Segundo lugar, Racer X. E o terceiro lugar, Colonel Colon. E eu liberei o Grey Ghost. Grey Ghost. Fantasma Cinza. Pelo que eu percebi, os personagens do jogo são os personagens do desenho animado Speed Racer, da década de 80. Além de desbloquear a categoria 2... Eu desbloqueei Campeonato 1, Copa Pola Cola. Aí foi a Aurora ali e tal, pista nova, por aí vai. Né? Aqueles bagulhinhos lá de horário e anti-horário que eu falei pra vocês. E acho que é isso. Né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que foi um vídeo meio nada a ver, só eu mostrando o jogo, um jogo que eu não sabia que tinha. E, cara, me diverti muito jogando. Uma coisa que eu vi aqui, ó, categoria 2, ó, Campeonato RR, aí Troféu Talab e Copa Petrobras Pursuit, que como tá traduzido pro português, né, brasileiro, aí tá lá, Petrobras. Categoria 2... Nossa, tem mais categoria. É, melhor, né, cara? Tem um... Não, categoria não, campeonato, né? Melhor do que ter 3 campeonatos por categoria. Porque aí, porra, seria meio zoado, né? O jogo seria pequeno. Então, interessante ter mais campeonato. Deixa eu ver aqui o nome. A Copa Pola Cola... Aí tem Volta Mundial, Copa Flower Power, Volta Mundial 2, Mundial 3, Copa Showdown, Copa Linha Reta. Imagino que a Copa Linha Reta seja uma linha reta, né? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like e seu compartilhamento. Isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. O link da playlist de Coletânea Corridas vai estar na descrição, caso você queira ver os episódios anteriores ou futuros. O link do canal também estará na descrição, caso você queira conhecer. Se você acabar gostando do tipo de conteúdo que eu faço, é só se inscrever. O link... Olha, eu liberei a Aurora e esse Fuji Elexicon, eu acho. É. Aí tem Grumpix, tem esse aqui russo e só. Só essas duas. Então é 6 pistas. Legal. Como eu falei, o link do canal vai estar na descrição, caso você queira conhecer. Se você acabar gostando, é só se inscrever. Ativa o sininho para receber notificação. Se ocorrer bugs de notificação, o link das redes sociais estarão na descrição, beleza? Então é isso aí, muito obrigado mesmo a todos vocês. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, fiquem bem. E... Ai, ai. Câmbio desligo.
We'll be right back.